mulheres, a gente já conhece muito mulheres que conversam com suas amigas sobre coisas que o marido fez com ela. O marido xingou ela, o marido quase bateu nela, o marido xingou com palavrões horríveis, Mentiu, mentiu, alguma traiu, coisa. Aí seja qual for. ela vai lá e conversa com a amiga. Aí a amiga, ao invés de ajudar para que ela não nutra pensamentos de mal, né, com respeito ao seu esposo, ela alimenta isso. Ela joga mais lenha na fogueira e diz: é isso mesmo, não vai mudar nunca. Pau que nasce torto não tem jeito, morre torto, como se isso estivesse na Bíblia, né? E vai citando coisas Que não tem nada a ver com que não Deus. tem nada a ver com o Senhor. Desconsiderando o poder de Deus também para toda mudança, né? Isso. E a palavra de Deus que nos encoraja, nos encoraja a persistir, a perseverar, nos leva à oração, né? Nos mostra que nós também somos pecadores, pecadoras e precisamos, não devemos julgar os outros, né? Porque com a mesma medida seremos julgados.